Tá. Igual. Ah, eu tenho uma mesa de baixo cilindrada, tem uma Next. Bebou também. Ainda vou conseguir chegar lá ainda. Eu tô começando devagar, comecei agora, né? Tempo. Vai devagarzinho, vai lá. Eu tô entrando aqui, eu tenho R1. Aí eu tenho R8. Quase igual a minha, um pouco mais alto. Quanto chegou pra ganhar já? 152. Eu peguei a moto tem uma semana. Então você não tá acostumado com a linha, não? Não, curva. Pô, de moto pra moto. Cada moto tem o seu jeito de mudar. E ela é muito possante, dá jogando.